lançamento pro Neymar, tá mais pro selado. Mas o Neymar foi esperto. Roubou. Agora vem na habilidade. Vai fazer uma graça ali. Olha a graça que ele faz. O Selay chegou a olhar pro lado. Neymar. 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 Espetacular. Mas veja o que o Neymar fez. Ganhou do Selay. Aí ele para. Quando ele para, ele já ameaça. Vai fazer alguma coisa. O Selay fica esperando. O Pijut veio também. Tchau pros dois. A meia lua em cima do Selay. Que lance.